vamos chegar no Abum. Marcão, hoje um sábado completamente diferente aqui no Abum, né? É, a gente tá no terceiro sábado do Abum Celebration, hoje com o YouTube Cover, uma galera de responsa tocando, um som muito bom, qualidade de cardápio também, de bebidas. A casa, a gente tá preparando cada dia mais a casa para poder atender bem mesmo, uma equipe de segurança bacana, treinando sempre a nossa equipe para poder vir o cliente se sentir bem. Então a gente tá voltando, hoje veio bastante gente nova, mas é sempre, quem não conhece ainda o sábado do Abum, a partir das 9 horas, todo sábado, a gente conta com a Abum Celebration, um estilo mais rockzinho, tem DJ também tocando, sempre duas bandas com dois DJs, então a atração também tá legal. Lembrando da sexta-feira também, o Abum Friday Sounds, que a gente está com o Surf Music também, que está rodando já faz 4 meses no Abum, sucesso absoluto, e a casa está abrindo hoje de quarta a sábado, então nas quartas-feiras o sertanejo, na quinta o samba de roda, sexta-feira o Friday Sounds com Surf Music, sábado... É isso aí, a gente vai alternando as bandas, mas sempre no estilo mais rock and roll, mais de leve. Isso é verdade, olha, sábado hoje tá muito gostoso no Abum, clima descontraído e música boa no palco, né? É, o Tio Cover não tem o que falar, né? Os caras vêm pra arrebentar. E sempre a gente tem, lembrando que tem promoção no Facebook, quer vir na casa, visita lá o Facebook do Abum, Abum Hype Club, procura, vai ter o evento, se postar o nome no mural lá sempre tem um benefício a mais. A gente sorteia garrafas de bebida também. Enfim, várias promoções. O Facebook e o site do Abum também estão bombando. Participa por lá que vai ter benefício.